Olá, boa tarde a todos. O meu nome é Úrsula e sou alemã, assim, na Alemanha. Belém! Hamburgo! Hambúrguer! Hambúrguer, nós estamos. Hamburger, yes. Úrsula, posso? Pode. Eu vivo na Madeira há 19 anos. E para dar uma coisa de volta a essa bonita ilha, eu criei com alguns amigos, um ano atrás, um think tank para Madeira, um grupo de trabalho. Isto é o Albert Einstein. Yeah, o Albert Einstein estava a dizer coisas boas. Nós temos de alargar o nosso pensamento quando nós temos um problema em frente de nós. E ele percebeu bastante bem. Agora temos de só mexer, ok, bom, porque são duas, eu acho que... Sabe, os portugueses assim. Fazem tudo mal, burros, não. Agora vai para ok, então, o nosso think tank existe desde mais um ano. É um grupo de trabalho bilingue, porque nós temos alguns estrangeiros no nosso grupo. O que nós queremos fazer é resolver ao menos um pouco os problemas da ilha em termos de economia. E nós pensamos que nós temos de utilizar os nossos cérebros, nós não vamos ter ajuda do continente. O continente já está ocupado com outros problemas maiores. Nós temos três grupos de trabalho, um grupo para a agricultura, e um grupo que também combina o turismo e o negócio em geral. O nosso alvo é cultivar ideias para desenvolver as nossas produtos e soluções e aumentar a exportação da madeira para fora, na área da agricultura, e também criar emprego. Em total, o nosso alvo é de criar emprego na ilha. Nós somos um grupo pro bono, vai dizer que ninguém recebe nenhum tostão para o trabalho. Nós não temos nenhuma afiliação com qualquer grupo de interesse específico. E somos mesmo uma, como foi dado antes essa palavra, não organização. Sou um grupo de amigos. E nós também queremos guardar a nossa independência. Alguns outros grupos. Quem faz parte são alguns indivíduos madeirenses e estrangeiros. Estrangeiros que vivem aqui na Madeira e também querem dar um apoio à ilha. E nós encontramos duas em duas semanas com cada grupo. Depois do trabalho, na quinta-feira, não tem outra maneira de fazer e fazemos isso regularmente. Já tivemos, eu acho que 36 reuniões desde abril ano passado. Nós trabalhamos com alguns técnicos, tipo brainstorming, e simplesmente alguém vai ter uma ideia, nós vamos discutir as ideias e vamos promover as ideias que parecem interessantes e ideal. E isto é nosso alvo, nós queremos mesmo fazer diferença para a nossa ilha. Nós não vamos ficar nem rico nem famoso, mas não é o alvo. A agricultura, nós estamos em contato com alguns grossistas na Alemanha, porque nós temos de criar primeiro a demanda, nós temos de primeiro encontrar clientes para depois vender a esses clientes o nosso produto. No negócio, por exemplo, nós temos alguém que está a produzir compota de tomate inglês para exportação. Isto são as coisas onde nós tentamos ajudar em conseguir com a exportação. Outras ideias são mais teoréticas, mais, um pouco mais altas. Uso de bancos de tempo, uso de serviços através do internet. Agora, isto é uma pergunta para o auditório, se alguém estiver interessado. Nós somos à procura de novos membros que querem dar um pouco de tempo e pensar conosco sobre esses nossos alvos e desenvolver ideias conosco. Então, se alguém está interessado, pode depois falar comigo. Eu acho que é um trabalho muito, muito interessante e mesmo valioso.
Isto são os nossos contactos, nós também temos um grupo no Facebook. É nosso no Facebook, mas temos um grupo, ao menos. Também, isto é também uma coisa interessante, o General Eisenhower disse, se um problema não pode ser resolvido, aumenta-lo. Então, tem de pensar mais alto e vai conseguir uma solução. E nós temos mesmo o pensamento que a nossa ilha não vai afundar. Então, nós só podemos fazer, só vamos conseguir uma situação melhor. Ok? É só isso. Thank you.